Nos programas anteriores, você viu que o Dagoberto vai criar o Distrito Verde. O Distrito Verde vai gerar mais emprego em Campo Grande e produzir aqui mesmo verduras, hortaliças e frutas. Você viu também que o Dagoberto vai criar a central de apoio ao abastecimento e à agricultura. Viu que o Dagoberto vai montar a Reis, a Rede Integrada da Saúde. A Reis vai contratar médicos para todos os postos, vai valorizar o profissional, melhorar e estender o atendimento até as 22 horas. Viu que ele vai criar a Metropol, a Força Metropolitana. A Força Metropolitana vai agilizar o policiamento nas escolas e nas creches e vai dar apoio às polícias civil e militar. Viu que ele vai criar o PAV, Posto Avançado de Vigilância Eletrônica. O PAV vai dar apoio para as viaturas e motos, vai fazer o monitoramento por câmeras eletrônicas, por radiocomunicação de última geração e computadores portáteis. Na prefeitura, o Dagoberto vai criar a educação em tempo integral. Lá os alunos vão ter atividades o dia todo. E viu ainda que o Dagoberto vai abrir as creches noturnas e que elas vão funcionar nos finais de semana. Começa agora o programa da coligação Campo Grande Quer Mais. Dagoberto Prefeito 12. O Dagoberto está ouvindo a população em todos os bairros. Nosso prefeito tem se reunido todo dia com representantes de bairros, donas de casa, trabalhadores. O Dagoberto é assim, ele está sempre por perto. Ele quer saber de cada um o que pode e deve ser feito para melhorar a qualidade de vida da população. Dagoberto, o administrador humano e competente. Quando fui secretária municipal da Cultura, Esporte e Lazer, revitalizei vários locais em Campo Grande. Um deles foi a Praça Esportiva Belmar Fidalgo. Depois da reforma que fizemos aqui, o local passou a ser o centro de cultura, esporte, lazer e de integração da comunidade. E nós fizemos este trabalho de revitalização em várias praças, como esta, a das Araras. Também reformamos e colocamos monumento na Praça Cuiabá e criamos praças em vários bairros. Além disso, revitalizamos totalmente o Horto Florestal, fazendo dele um lugar de esporte, cultura e lazer. E para homenagear nossos colonizadores, fizemos na frente o Monumento dos Desbravadores. Graças a Deus, todo o nosso trabalho, ele reverteu mesmo como a gente pretendia. Reverteu todo para a população campograndense. Outra preocupação que tivemos foi incentivar a cultura e os artistas locais. Na nossa gestão, criamos e resgatamos vários eventos, como o Festival de Dança, que depois foi para Corumbá. Levaram o nosso festival para Corumbá e hoje faz o maior sucesso. Mas até chegarmos naquele clima do Festival de Corumbá, muito trabalho rolou por baixo da ponte. Nós levamos a música, a dança e o teatro para toda a cidade, principalmente para os bairros, porque queríamos que todos os moradores participassem. A gente sempre teve essa preocupação de estar mostrando e de estar valorizando a cultura do nosso povo. Era turismo, cultura, esporte, lazer, com foco no social. Na época, também fazíamos muitas oficinas para ensinar, distrair e valorizar nossas crianças e jovens. A Morada dos Baís é uma referência da história de Campo Grande. Foi o primeiro sobrado na Avenida Afonso Pena. Em 93, quando assumi a Secretaria Municipal da Cultura, o local estava fechado e abandonado. Nós investimos na restauração do prédio. O projeto também é referência no turismo de Campo Grande. É um exemplo de parceria público-privada que envolveu a Prefeitura, o SEBRAE, a Universidade Federal e empresas. Graças a isso, hoje a Morada dos Baís é um dos nossos cartões postais. É um centro de cultura e lazer que dá muito orgulho a todos nós. E são trabalhos como estes, de valorização da cidade e de respeito a todos os moradores, que o Dagoberto quer fazer na Prefeitura de Campo Grande. Conheço as qualidades e os desafios de Campo Grande. Acompanhei de perto o crescimento da capital nesses últimos 20 anos, até pelo dever dos cargos da administração pública que ocupei. Vou continuar fazendo o que você considera importante para Campo Grande. Uma cidade bonita, de avenidas amplas, de praças e muitas árvores. Mas assumo o compromisso de acertar o que você é testemunha de que não está dando certo. Vou governar para quem precisa do poder público. Minha prioridade será você. Tenha certeza, vou trabalhar muito para ser o melhor prefeito que Campo Grande já teve. Tudo vai ser melhor. Tudo vai dar certo. É Campo Grande do meu jeito. Doce é o meu prefeito, doce é Dagoberto. Da
Dagoberto, prefeito 12.